Deus, dai-me energia pra acordar. Porque eu já tô na cama já tem 1 hora e não consigo levantar pra minha aula de inglês, mulher. Jesus, nunca mais tinha falado isso. Não sabia nem fazer mais. Bora pra cuspir, mulher louca. Ah, que preguicinha gótica. Eu tenho aula de inglês todos os dias. E antes era 9h30, agora eu mudei pra 10 horas, porque eu acordo e não consigo pensar em inglês ainda. Aí eu fico, tipo, viajando na batatinha, sabe? Aí eu tenho que acordar muito cedo pra colocar o pensamento em ordem, começar a pensar em inglês. Então todo dia eu acordo, tipo, 7h30, no máximo 8 horas. Só que hoje aqui tá tenso, velho. Tô desde as 8 aqui, ó, tentando abrir o olho e não consigo. Mas vamos no mantra, mulheres. Eu acordo, eu arraso. Eu acordo, eu arraso. Eu não sorriso, eu arraso. Eu levanto, eu arraso. Eu faço um café, eu arraso. Sou muito demolidora assim. Nunca mais eu falei meu mantra, Jesus. No que eu me tornei? Vamos lá falar meu mantra. Eu acordo, eu arraso, eu acordo, eu arraso, eu acordo, eu arraso, eu acordo, eu arraso. Aí agora eu vou levantar, fazer o meu cafezinho, fazer um pãozinho. E eu vou destruir falando inglês. Porque eu acordo. And my neighbors hate me. Milkshake and blessing these walls. I can't tell a neighbor. I can't stop thinking about you. I can't stop thinking about you. I can't get high, I can't get by, I can't get through. I can't stop thinking about you. I can't stop thinking about you. Ah, agora só falta a joia de dente aqui, ó, no meio. Viciado nessa música, não paro de escutar o dia inteiro, já aprendi até a cantar a letra.